E aí, você acha que tô fazendo o quê? E o pior é que tá caindo peça. Olha, da senhora! Ai, meu Deus, tô com a pista agora. Puta que... Peraí! O pior é que foi tirando o pé. Que maneiro, o Tiquinho, velho. Era o Tiquinho aquilo ali, cara. Olha! E sendo puxado por 1 por 10. Olha!